Oi, pessoal. Estamos finalizando a última fileira das nossas parreiras hoje, e a prática, que vocês viram um pouco eu fazendo aqui, é os chamados 4D's da nossa poda verde na videira. Esses 4D's consistem em desbrote, desponta, desnetamento, Esqueci a quarta. Desbrota, desfolha, desponta e desnetamento. O que, que são esses quatro Ds? Né? Primeira coisa, vocês veem aqui, eu vou mostrar em imagens melhores, que a nossa uva ela já está num formato de cachos avançado. Nós estamos nos aproximando do período em que ela vai encher de fato esses cachos e, e Dar coloração a eles. Essa cultivar aqui é a Isabel Precoce e nós já realizamos as etapas que eu estou trazendo aqui para vocês. No que consistem essas quatro práticas da poda verde? É, primeiro, a gente precisa re... criar um equilíbrio para a minha planta em termos de folha e em termos de cachos de produção. Essa é a primeira questão. Então eu preciso retirar o que há de excesso, o que está retirando energia da planta e preciso, já que eu quero produção, que é o nosso objetivo na fruticultura, então eu preciso dar condições para que esse cacho se desenvolva da melhor forma possível, tendo coloração, tendo sabor, tendo um bom formato, não sofra com ataque de algumas doenças, se eu precisar realizar um trato fitossanitário que realmente o produto chegue onde ele precisa chegar, eu preciso de uma boa ventilação dessa minha parreira aqui. Esses são os motivos da gente fazer a nossa poda verde. A questão principal, esse nosso pomar aqui, ele está numa, numa posição quase que ideal. Nós temos uma localização norte-sul praticamente, e o sol ele faz este movimento leste-oeste aqui. Então, isso na formação de pomar na fruticultura é importantíssimo, porque eu tenho uma boa insolação e essa insolação chegando na minha planta lá atrás ela vai brotar melhor, depois ela vai florescer bem, porque a incidência de raios solares no interior da planta é adequado e agora no final eu preciso do sol para trazer propriedades organolépticas como sabor, grau brix, eu preciso de uma coloração boa, um formato de cachos bons, então a importância da localização é fundamental. Qual é o ponto negativo aqui? Eu tenho uma leve inclinação aqui, estou tô, tô numa incidência de declivosa não muito grande, mas o ideal seria esse pomar estivesse do outro lado do morro para que ele pegasse o sol de cara na manhã porque o que eu pretendo mesmo é o secamento de folhas logo no início do dia isso para mim é fundamental para uma boa produção e uma diminuição de incidências de pragas e doenças então a primeira coisa que eu quero iniciar então é o desbrote brotos ladrões a minha parreira aqui, ela é no sistema espaldeira, facilita bastante vários tratos culturais na, na parreira. Uma formação enlatada, ela exige esse posicionamento aqui, tanto nos, na condução da parreira, como depois também nos procedimentos de poda e colheita, né? e os, e os tratos culturais também. Mas todas essas práticas que eu apresentei, Lá no início, os 4Ds da, da poda verde eu faço tanto na, na, no sistema enlatado como também no, no espaldeira. Mas no espaldeira ele tem ainda outras fundamentações. Então, a primeira coisa, em qualquer sistema, até a altura onde vai começar a minha poda de produção, dali para baixo não tem broto, eu retiro tudo. Então, essa é a primeira questão, porque esses brotos. Às vezes em parreiras enxertadas, são brotações do porta-enxerto, do cavalo. Ele vai só sugar a energia da planta, isso não me, não me ajuda em nada. Depois, esses brotos são pouco produtivos e eles vão competir em luz, em nutrientes e vão fazer uma cobertura nos cachos que eu não quero. Eu preciso de incidência solar nos meus cachos aqui. Depois, a gente parte para a desfolha. Nós retiramos uma boa parte de folhas na altura dos cachos, porque nós queremos a incidência dos raios solares nesses cachos, justamente para aquelas questões que eu já falei. Eu quero coloração, eu quero sabor, eu quero alto teor de açúcar, eu quero uma uva doce, uma uva saborosa. Então isso ajuda nessa questão. O segundo fator, eu melhoro e muito a ventilação desses cachos aqui. Então uma boa ventilação diminui doenças como, por exemplo, podridão do cacho, o próprio míldio, que é o um, um, que mais ataca as nossas parreiras. Então essa é uma, é um, esse é um fundamento importante para fazer a desfolha. Eu preciso cuidar para não me exceder na desfolha, porque como você sabe, nós já apresentamos em outros vídeos a importância de haver um equilíbrio entre folha e fruto. Para cada fruto eu, eu preciso de um número determinado de folhas, senão não tem fruto. Não tem formação, uma boa formação de fruto. Depois eu fiz o desponte, principalmente na condução espaldeira. Vocês veem que eu tenho aqui alguns fios de arame e o último fio aqui, esse é o limite de altura desta parreira aqui. Então eu deixo ele entrar nessa armação aqui para ela não ficar sofrendo com o vento e também não dobrar ou quebrar. Então, atingindo essa altura, como vocês viram mais ali atrás, eu fiz o corte em cima aqui para dar formato a essa barreira. E se eu não fizer isso, ela segue a brotação. Como não há mais fios lá para cima, ela vai deitar por cima e vai. Chegar até o solo vai cobrir os cachos, vai me criar um monte de problemas, seja para a colheita, seja a ventilação deficiente, aumenta demais o número de folhas e ramos que vão sugar nutrientes da minha planta e isso tudo é retirado do fruto. O fruto não vai receber o que ele precisa. Por fim, o desnetamento: o que é isso? Nós temos brotações nas axilas das folhas e ali formam-se. Novos brotos ladrões que a gente fala, que são os netos. Na bananeira a gente tem a planta mãe, a filha e o neto, né? Aqui essas brotações são chamadas de netos. Então, esses netos não produzem cachos. Os cachos ficam nessa altura aqui no sistema espaldeira, como vocês podem ver, seguindo o ramo natural da planta, ele não vai produzir cachos aqui para cima, mas ele vai seguir. Soltando brotos, que são os netos, que eu preciso retirar, porque são também jogadores de nutrientes, vão retirar nutrientes da planta e vão diminuir os nutrientes para os frutos. Então, uma prática necessária, simples de fazer, não tem nenhum mistério em fazê-lo, é um pouco trabalhoso, sim, vocês viram que a gente precisa se agachar, a gente precisa se locomover. De forma constante, e isso lá no final do dia impacta, né? Mas se eu quero frutos de qualidade e uma boa produção e não desgastar a minha planta, é uma prática necessária. Então, a dica de hoje é esta: não havíamos ainda trabalhado a poda verde na parreira, esperamos mais uma vez ter ajudado e nos vemos no próximo vídeo. Um abraço!